Você já sabe que o after de A Fazenda 13 é aqui, na Record News, né? Agora me diz uma coisa. Imagine só acompanhar A Fazenda News na palma da sua mão e com apenas alguns cliques. Pois é, isso é possível, sabe como? Pelo aplicativo da Record News. Você fica totalmente conectado com tudo o que acontece em A Fazenda 13. Baixe agora o aplicativo da Record News no seu celular.